gosto de falar o que cada música significa, o que elas têm de significado pra mim, porque isso acaba limitando a imaginação de cada um. Eu gosto que cada um tenha, beba a música e sinta o gosto dela da sua maneira. Se o pecado não significasse pecado, ele poderia significar amor, ou ele poderia significar... Depende do que você entende disso, né? E é o que você causa nos outros mesmo, tem que ter muito cuidado mesmo, porque a violência não é só física, né? As pessoas... A violência verbal muitas vezes é pior do que a violência física, né? De alguém que se ama muito, que se quer muito bem. A traição vem de várias formas, né? A traição boba, de um chifre, qualquer coisa assim. A traição verbal é muito séria.